bom dia. Começamos agora mais um programa especial, direto aqui do Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio, 46ª Expo Inter. Mais um dia de sol, tempo contribuindo para essa Expo Inter. A gente começa o programa de hoje falando sobre safra, porque a Emater divulgou agora há pouco os números da safra de verão 2023-2024. A previsão de produtividade no arroz irrigado é de 7 milhões de toneladas, feijão 51 mil toneladas, milho 6 milhões e soja 22 milhões. São números superiores à safra passada. Outra boa notícia é que será um verão sem estiagem, ou pelo menos dentro da seca normal que o Rio Grande do Sul já conhecia antes dessas três estiagens, né? Por falar em estiagem, a seca também tem grande impacto na cadeia produtiva do leite, somado a isso a importação dos lácteos, também a questão do valor da ração dos animais. Tudo isso são motivos que tiram o sono do produtor e eu tenho certeza que também são motivos e argumentos que o nosso entrevistado de hoje tem escutado com bastante frequência. Está conosco o presidente da Companhia Nacional de Abastecimento, Edgar Preto. Em primeiro lugar, bom dia, Edgar. Bom dia, prazer estar contigo, com os nossos telespectadores. Bom dia ao povo do Rio Grande do Sul. Muito obrigada, vamos lá. A Conab anunciou uma compra aí de 100 milhões na questão do leite em pó, né? Talvez também a Ministério da Agricultura também dando esse jeito aí para dar esse ânimo para o produtor, né? A gente tem visto um debate bastante frequente aqui também na Expo Inter, como não poderia deixar de ser, sobre a cadeia do leite. No início de agosto, como eu comentava, o senhor esteve aqui, né, com o vice-presidente Geraldo Alckmin para tratar dessas questões, né? Em relação à compra do leite em pó, vamos lá, em que situação a gente está hoje? Bom, essa é uma das medidas que o governo federal do presidente Lula determinou que a gente faça para alcançar a mão para um setor que não só economicamente, mas para a produção de alimentos é muito importante. E vive essa crise em várias questões, mas uma delas é a importação que vem dos países do bloco do Mercosul, que nós temos uma relação muito especial, que nós queremos preservar, que nós queremos fortalecer. Obviamente, nós estamos muito atentos também para coibir qualquer questões ilegais desta relação. Nós estamos acompanhando denúncias que estão chegando também ao Ministério da Agricultura, como, por exemplo, a reidratação do leite, que é uma prática que não é permitida, ou seja, trazer o leite em pó é permitido, mas não pode dissolvê-lo aqui, porque tu renova a data de validade e compete com os nossos produtores de uma forma desleal. Então, práticas que têm chegado ao Ministério da Cultura, ao Governo Federal, nós estamos acompanhando com muita atenção. Mas a compra pública do leite é uma medida efetiva e que impacta positivamente e muito rápido para os nossos produtores. Então, o presidente Lula determinou que a Conab utilizasse 100 milhões do seu orçamento, é uma rúbrica orçamentária, que precisamos fazer toda uma manobra orçamentária para que pudesse vir esse recurso especificamente para o programa de aquisição de alimentos. E nós vamos, então, fazer essa primeira compra. E o Ministério da Agricultura, através do ministro Carlos Fávaro, anunciou também a liberação para a Conab de mais 100 milhões. Então, serão 200 milhões. Esses 100 milhões do Ministério da Agricultura precisa ainda o estudo e uma opinião do setor de orçamentos do Ministério do Planejamento para chegar até a Conab, mas o certo é que nós estamos se mexendo, correndo contra o tempo também. Vamos começar, então, a compra com esses primeiros 100 milhões, que é um volume expressivo. Sabemos que não é tudo, mas é parte das medidas do governo do presidente Lula. Enquanto isso, a gente corre também com a questão orçamentária para os próximos 100 milhões também fazer uma diferença melhor, impactar positivamente na vida dos nossos produtores de leite. Os produtores ali, os critérios, né, para essa compra, são os cooperativados, já se estabeleceu e como será? Enfim, como a gente vai fazer uma compra pelo programa de aquisição de alimentos, é da agricultura familiar, então serão produtos comprados especificamente da agricultura familiar. Então, toda a organização de produção, as cooperativas, as associações de produtores, em breve, nos próximos dias, nós vamos lançar, então, o chamado para o credenciamento, onde a gente vai começar a receber as ofertas. Quem tem o leite em pó para oferecer, obviamente a gente permite que pode ser contratado esse serviço de uma cooperativa familiar com uma indústria para fazer, enfim, o processamento. A gente compra o produto leite em pó das cooperativas, associações da agricultura familiar, faz o pagamento e esse produto também tem uma outra finalidade muito importante que entra na rede de assistência social. A gente ajuda o agricultor com uma mão amiga do poder público federal e, por outro lado, alcança esse produto às famílias, às pessoas que vivem em situação de vulnerabilidade. Então, são duas ações muito potentes, urgente e necessária que o presidente Lula nos determinou a fazer e nós estamos fazendo. Exato. Em
em relação à fome, à insegurança alimentar, então esse é o destino da compra. Exatamente, ajudar a gente em breve, com muita força, ao lado do presidente Lula, anunciar que o Brasil erradicou a fome outra vez. Para a gente fechar, Edgar, aqui, o senhor vai circular por aqui, claro, 46ª Expo Inter, talvez uma das maiores que a gente tem, como o vice-governador falou agora há pouco. Vai circular essa pauta, vai lhe acompanhar por aqui, a encontros, como é que vai ser por aqui? Vai continuar circulando? No dia 31 e 1º estarão aqui os nossos dois ministros, o Carlos Fávaro e o Paulo Teixeira. Obviamente, vamos dialogar com as entidades, com o setor sobre isso. Estamos fazendo já há algum tempo. Da nossa parte, não falta o diálogo, a conversa, encontrar saídas. Obviamente que se a gente conseguir potencializar a ação do governo federal com uma ação do governo do estado, a gente dá ainda mais potência nessa necessidade que é urgente. Mas a Expo Inter é essa grande beleza, pavilhão da agricultura familiar. Fui ali, fiquei muito encantado sempre, porque eu acho que ali a grande maioria dos produtos de origem animal estão com o selo do SUSAF, que tu sabes que foi meu primeiro projeto, meu primeiro projeto que virou lei, que é uma nova legislação para as agroindústrias familiares vender os seus produtos em todo o território do Rio Grande do Sul, somente com uma inspeção. É sempre um prazer visitar lá, né? Isso aí. Fazer aquelas comprinhas, né, presidente? Eu agradeço demais a sua presença, as suas informações. Muito obrigada. Nós e os produtores ficamos de olho nas medidas. Todo mundo junto. Quer essa soma de esforços aí, né? Muito obrigado. Muito obrigada mais uma vez. Obrigado. Gente, e a gente volta aqui para trocar um pouquinho de assunto, mas não muito. A gente vai falar agora do churrasco, que é muito comum para onde a gente olha que tem alguém fazendo aquele churrasquinho. Mas pouca gente sabe aí que para chegar aquele sabor, a essa carne de qualidade, é preciso muito investimento em melhoramento genético. E é sobre isso que nós vamos ver agora uma matéria da repórter Dalva Bavaresco. Sabe aquele churrasco suculento e saboroso? No Brasil, ele tem muita seleção genética por trás. O objetivo é melhorar a produtividade e a qualidade da carne. Este criador de Manuel Viana, na Fronteira Oeste, cita alguns critérios avaliados na hora de escolher um reprodutor. A gente coleta o peso ao nascer desses animais, tem toda a árvore genealógica desses animais e também a avaliação dos pais e mães desses animais, né? Depois você faz uma avaliação de desmame desses animais, uma avaliação de sobreano desses animais, onde esses animais são pesados, né, e recebem uma nota subjetiva de conformação, precocidade, musculatura, tamanho, umbigo e raça. Soma-se a isso a chamada análise genômica, mapeamento que busca identificar genes relacionados às características desejáveis para o gado de corte. Para o pecuarista é fundamental um bovino que consuma menos, num menor tempo e chegue a um acabamento satisfatório. A genética ela é fundamental para um corte de excelência, né? Então, através do trabalho dos nossos pecuaristas a campo, em termos de seleção de linhagens, de características de carcaça, nós conseguimos chegar num corte assado, palatável, suculento, saboroso, com o marmoreio que a gente busca, com o acabamento que a gente busca, né? O marmoreio é a gordura intramuscular entremeada na carne. Confere maciez e sabor. E o programa de melhoramento de bovinos de carne ajuda os pecuaristas a analisarem as melhores possibilidades genéticas para cada rebanho. É possível pedir exames de genotipagem. Quase 300 produtores já estão cadastrados. Na Expo Inter, a Associação Nacional de Criadores também destaca o chamado assado 1%. Quando a gente fala em 1%, é porque é a elite do melhoramento. No mercado premium, essa é uma das raças mais valorizadas. É a Angus, de origem britânica. Um tipo de gado que se adapta bem às características do sul do Brasil e conquistou fama pela qualidade da carne. O gado Angus tem as características de qualidade de carne muito evidentes, além da rusticidade, habilidade materna das fêmeas e produtividade. O Márcio ainda cria gado da raça Brangus, resultado do cruzamento entre Angus e Zebuíno. O trabalho com melhoramento genético começou há mais de 25 anos e trouxe ótimos resultados. Mas agora ele também foca na pecuária sustentável. A gente busca, então, fazer um maior sequestro de carbono no solo do que a pecuária emite para a atmosfera, né? Preocupações que vão ganhando cada vez mais espaço entre os pecuaristas, assim como o cuidado com a genética e o reconhecimento internacional conquistado pela carne brasileira. Possibilitou que nós chegássemos agora, em 2023, com um avanço na genética, a nossa tendência genética sempre evoluindo, né? Com a possibilidade de nos compararmos com rebanhos do mundo inteiro, né? A gente tem uma qualidade genética alicerçada no nosso país hoje.
Gente, a gente volta para seguir falando de melhoramento genético. Como a gente viu aí na matéria, o marmoreio da carne, a qualidade da carne é muito importante. E talvez a gente esteja aqui com um dos melhores exemplares falando desse marmoreio. É da raça Wanyu, gado da raça Wanyu japonesa, introduzida no Brasil em 1992. Para falar sobre essa raça, está conosco Ricardo Zanella, professor universitário, veterinário, presidente da Associação de Criadores da Raça. Ricardo, muito obrigado pela tua presença. Nós já conversávamos um pouquinho aqui. O Wanyu é conhecido aí como caviar bovino, não é mesmo? Isso. Bom dia. Obrigado pelo convite em estarmos aqui falando um pouco dessa nossa paixão, né? Que é a raça Wagyu. Então, a raça Wagyu é uma raça de origem japonesa, né? Que foi desenvolvida inicialmente para ser utilizada como animal de tração. Por isso que os animais têm esse forte quarto dianteiro e indiretamente precisaram que o animal tivesse uma grande reserva energética para poder trabalhar nas lavouras arrozeiras. Consequentemente, foi feita a seleção dos indivíduos para marmoreio. Então, hoje, a raça Wagyu ela é considerada a raça que tem o maior potencial genético para a deposição e expressão da característica que é o marmoreio. Aqui a gente tem dois exemplares, aqui duas cabanhas diferentes, mas sempre presentes na Expo Inter, né? Embora, como a gente falou, não seja muito conhecido, a possibilidade de ser mais é justamente, né, estar na feira para isso. É isso aí, nós temos aqui dois animais, uma fêmea que está prestes a parir, então... Possivelmente nessa noite nós vamos ter um novo integrante aqui no parque e um touro. Então, animais de genética que veio dos Estados Unidos, oriunda do Japão. Então, animais que foram selecionados para ter deposição de marmoreio, para entregar então para o consumidor, né, esse diferencial, essa experiência única que é em provar a carne de Wagyu. De curiosidade aí, Ricardo, a gente fala muito do valor, do preço da carne, às vezes tem até cenas de filme do pessoal comendo o famoso Kobe Beef, né, que é da carne do Wagyu, é bastante salgado. Então, o Kobe Beef é a carne oriunda dos animais Wagyu, né, no entanto, nós não podemos utilizar essa expressão da produção da carne aqui, é devido a direitos autorais do pessoal do Japão que desenvolveram essa raça na região de Kobe. Mas realmente, o preço da carne dos animais da raça Wagyu é um preço relativamente elevado em decorrência de todos os cuidados, processos com manejo, nutrição que esses animais precisam ter, que é um pouco mais delicado do que das outras raças. Mas assim, em relação a valores, hoje uma picanha de um animal da raça Wagyu com um elevado grau de marmoreio acima de 8, deve estar em torno de R$1.500 a R$1.600 o quilo. É salgado, mas muito bom, provavelmente, né? E para quem quiser conhecer, o gado está aqui no pavilhão de corte, né? Quem ficar curioso de conhecer essa raça japonesa. Infelizmente, terminamos o nosso papo por aqui, Ricardo. A gente volta amanhã às 11h30 da manhã. Obrigada pela companhia. Você fica agora com TVE Esportes.